Não, não consigo. Ai! Ah! Tubarão! Ó, galera, estou aqui dentro do nariz do Gudel. Nem fudendo, mano. Tá dentro da... Soladinho BR aí. Um dropou, a Real Loba tá na frente. Tem 140 nela aqui no meu ping. Tem 41. Puxei. Reloading. 140 no pé, no prédio. Tô mirando ela. Ela jogou o kill. Acertei. Dela? Deitei o PF. O cara pegou o zip. 45 PF. Deitei o PF. Não! Meu senhor amado! Glória! Uma tá pensando em outra. Ui, pelo menos estão ganhando. Já avisei que vai dar merda isso. Estudo. Chegou. Matei. Cara, nunca esperar que tinha uma blood. Caiu dois comigo aqui, fodeu. Nossa, mentira que a gente já caiu. Foi bom. Fudeu. Ah, não finaliza não. É outro time, eu acho. É, time full. Sim, você é doido aqui ainda. É, ó, oh, pronto. Só de sua esquerda. Ganhou, papito. Ué, não só, pô. Vem cá, bebê, eu tô morrendo de saudade.
Eu dei o quê? Vamos fazer esse cara aqui, guys. Dá pra nesse cara aqui mesmo. Eu tô indo, tem que fazer não. Eu não consigo. Mata aqui, eu vou tentar matar um, o Punha, tá aí. Matando o Punha, complicada. Cara, tô com o Zé. Dá um tiro, dá um tiro. Matei o Orc. Vamos lá. Tô trocando, bora. Só tô de Wing, meu time. Tem mais na esquerda aqui. Vamos pela direita aqui, vamos pela direita, não pega eles. Dois votos pro Lobo. Foi o 3, foi o 3. Susto, menor! Puta que pariu! Nem fudendo! Tinha um cara fartando lá embaixo, mano. Tá aqui. Dá pra ver? Vou lá. Tem nenhum squad perto, mano. Tá lá embaixo, ó. Lá embaixo, tá na frente. Caralho, acabou, vai. Meu inocência. Cara aí. Dá pra pegar a bomba aí, ó. 6 squad. Quanto você tá aqui? Sei não. Quanto você matou? Eu tô com 11. 11? Ah. 11, falta 16. Putz, tem que matar? É, acho difícil, hein? 11, falta 16? Não, tem que matar 9. Falta 16 no total, animal. Olha o mapa ali, ó. Tá devendo mesmo, ó. Posso tá enchendo de cachaça. Reloading. Enemy down. E aí, galera? Se vocês estão se divertindo com esses clipes insanos de Apex Legends, não podem perder a chance de se inscrever no nosso canal e ficar por dentro de todas as jogadas incríveis que estamos compartilhando aqui. E se você é daqueles que passa horas jogando e criando clipes ainda mais insanos, quem sabe você não é o próximo a aparecer por aqui, hein? Então corre lá, faz sua live na Twitch e manda ver nos clipes, porque a próxima estrela pode ser você. Se inscreve aí, pessoal, e não esquece de deixar aquele like maroto para a gente.